Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Simone, gente, e hoje é segunda-feira, 29 de abril, tá quase acabando o mês, e hoje vim mostrar pra vocês o que eu consegui fazer, né? Eu trabalhei hoje de manhã só nessa passadeira, desde as 7 da manhã até as 9, que eu vou parar agora, porque tem a casa pra arrumar, né? Aproveitei que a Isabelle tá dormindo, a Isabelle acordou 6 horas, dei mamadeira e ela dormiu de novo e ainda tá dormindo. Ela não foi pro CMEI porque eu vou ficar observando ela pra ver se ela escorre o nariz. Não pode levar, gente. Não pode mesmo, não sei como é que faz pra trabalhar, né? Porque ela escorrendo esse nariz, essa tosse, é difícil. Aí eu tenho que levar ela pra casa do meu tio e ele não sabe muito bem cuidar de criança, né? Mas graças a Deus, eu agradeço muito pela ajuda que eles estão me dando. Que a tia dela não tá olhando ela mais, não. Que ela costura e não tem tempo mais. Aí, foi o jeito eu ir lá pro da casa do meu tio. Então, gente, eu estou trabalhando nessa encomenda aqui. Eu não sou de pegar encomenda, eu gosto de trabalhar só com pronta entrega. Mas eu resolvi pegar porque foi umas amigas minhas, né? Essa aqui faz tempo que tá me pedindo. Ela comprou aquela jogo de passadeira no rosê, no bordô, e vendeu pra sogra dela. Ela, não, eu quero é vermelho com preto. E eu falei, ah, não, então vou fazer, né? Como eu comprei o vermelho e tenho o preto aqui, eu falei, não, eu vou fazer pra você. Mas não tem a data de entregar, não. Vou fazendo devagar. Aí, gente, eu já tinha feito as florzinhas aqui com o último barroco que eu tinha no cabaré. Usei aqui o esmeralda, tá? Ó, esse aqui foi o que eu trabalhei hoje. Eu fiz a passadeira, tá? Eu tô fazendo com 4 carreiras no preto, tá? Depois eu vou vir com vermelho. Eu tô fazendo com 8 flores. E graças a Deus também, gente. Eu já tinha. Nem lembrei. Tava nem lembrando que eu já tinha arrematado as florzinhas e colocado as pérolas. Nossa, adianta muito. Quando você faz a base e você arremata, já põe as pérolas. Olha só. Nossa, graças a Deus. Né? Tô fazendo aqui, ó, naquele modelinho. É um pouco branco, gente, porque tá de manhã. Eu acho que a minha câmera tá ruim, não sei o que que tá acontecendo. Mas acho que dá pra ver direito. Aquele modelinho. Nossa, olha, tá ruim demais a imagem. Ó. Tô fazendo aquele modelinho sucesso de venda, tá? Que eu gosto muito de fazer ele. Ó, onde eu ponho o pontinho do meio. Ó, 8 florzinhas. Ela fica bem grandinha. E também, gente, desde sexta-feira eu já comecei a fazer da outra que me pediu, lá que trabalha no CMEI, lá em Goiânia, que ela era a ex-funcionária lá no mercado onde eu trabalho, e ela tá vendendo meus trabalhos lá no CMEI onde ela tá trabalhando. Aí, gente, ó, comecei a fazer o pedido dela, quem tem uma professora lá que tá querendo um pazinho no, na cor sem flor, né? Aí eu fiz esse modelinho aqui, ó. Esse prático, tá? Um modelinho prático chique, só que eu acho que eu vou fazer do bico rendado. Ó, comecei a fazer aqui. Esse aqui eu fiz com a sobrinha, gente, que eu tinha de cru. Eu comprei um rolo de cru, um cone, né? De 1,8 kg, mas eu tinha um pouquinho aqui, ó. Devo fazer pra um pazinho de tapete, graças a Deus. Me sobrou uma bolinha, assim. Aí eu fiz pra um pazinho, né? E tem que começar a fazer outro pazinho. Ela pediu num tom de verde, um verdinho clarinho. Aí eu comprei o verde água, claro. E pediu lilás também, eu comprei um lilás claro, tá? Vamos ver como é que vai ficar. E conforme eu for fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom, gente? Eu tô adiantando as bases, né? E desde sexta-feira que eu já comecei a adiantar, né? Graças a Deus. E só falta fazer o pazinho desse. Outro desse aqui. Esse aqui, graças a Deus, já terminei. Ó, também fiz sexta, sábado, que eu estou trabalhando essas bases. Vim terminar hoje. Ó, fiz aqui também, ó, no preto. Já tá arrematadinho. Deixa eu fechar a porta pra ver se fica melhor, gente. Ficou muito bom, não. Eu acho que é a câmera que tá ruim mesmo. Então, ó. Tá esbranquiçada, tá esquisita. Olha aqui também os tapetinhos pequenos. Vou fazer com 4 carreirinhas no preto, tá? No mesmo tamanho da passadeira. E o meu tapete pequeno eu faço com 3 florzinhas. Ó, fiz aqui a esmeralda. Já coloquei as pérolas também, tudo arrematadinho, ó. Nossa,
Que bom, né, gente? Porque eu demoro muito nesses arremates. Ó. E o meu cone de preto vai dar pra fazer aquele detalhe ainda no preto, ó, carreira fechada, tá? Ó, gente, não repara a bagunça, porque eu tirei o forro pra lá, pra me gravar aqui, né? Pegar a parte branca. E tô aqui também, assistindo a minha série coreana. Teve uma amiga que falou que assistiu aquele Médico em Colapso. Eu já assisti ele também, terminei de assistir, tô assistindo esse agora. Aí, só que eu não vou lembrar o nome dela no momento, né, gente? Depois eu vou ver como que é o nome dela, que deixou o comentário aí, falou que assistiu Médico Sem Colapso, e vou deixar aqui na tela para vocês. Eu assisti todinho também, gostei. E agora tô assistindo esse aqui, tá? Então é isso, gente. Vou aproveitar que a Isabela tá dormindo, vou ali lavar a louça, porque eu não consigo arrumar a cozinha à noite, né, antes de dormir, porque a Isabela não deixa também. Ela chora, ela quer o tempo todo em cola, ela só fica atrás de mim e não quer saber de nada mais. E amanhã vou ver se eu consigo levar ela pro CMEI, se não me ligarem para ir buscar, né, se ela não escorreu o nariz lá, tá? Então é isso, gente, que eu tenho para mostrar hoje, esse trabalhinho maravilhoso, começando aqui uma encomenda. E lembrando que eu não sou de fazer encomenda, eu gosto muito de fazer pronta entrega, porque encomenda me estressa e eu não tenho tempo. Mas esse aqui eu vou fazendo devagarzinho, tá? Eu gosto mesmo de ter pronta entrega, porque eu gosto de ver um monte de trabalho pronto. Mas mesmo assim eu não tô conseguindo juntar, porque eu já faço, eu nem ofereço e já aparece os compradores. Que as amigas que já conhecem meu trabalho vai comprando, né, gente? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito ainda aqui no canal, quero te convidar a se inscrever, a estar ativando o sininho das notificações, opções todas, para você ser notificado toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. E se vocês puderem também estar assistindo um pouco dos alunos para estar me ajudando no meu pagamento, tá bom? Vou ficar muito feliz, muito agradecida. Muito obrigada, gente, por você estar aqui comigo assistindo esses vídeos. Então, deixa eu ir lá no meu outro trabalho, né? Que é casa, porque eu cuido da casa, faço crochê, depois vou trabalhar, trabalho fora, ainda tenho um bebezinho pequeno, Isabelle, que está ali num soninho gostoso, tá dormindo mais do que a cama. Então é isso, gente. Fica todos com Deus, gente. Um beijão a todos e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!